Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vlog. Eu estou indo para a missa do Padre Marcelo Rossi e vou mostrar um pouco para vocês. E acabamos de chegar, apenas 1 hora de viagem. Deus, Deus, Deus.
Então, gente, o vídeo de hoje encerra por aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal e continue acompanhando, porque semana que vem terá mais vlog da minha viagem para São Roque. Até o próximo vídeo.